É isso aí, galera. Seja bem-vindo aí a mais um vídeo do Nando. Olha o que chegou aí pra gente. Quem conhece a marca de capacete aí, ó, vai estar reconhecendo aí, ó. Chegou pra mim ontem, não deu nem tempo de experimentar ainda. Comprei via Mercado Livre. Graças a Deus, mais uma conquista aí, com muito trabalho. Então a gente vai conquistando aí tudo que a gente quer. Então segue aí pro videoclipe do capacete. Galera, chegou ontem pra mim esse capacete da LS2. Comprei ele novo, sem uso nenhum, através do Mercado Livre aí, ó. Veio na caixa, manual, nota fiscal, tudo certinho. Eu comprei o tamanho 56, porque eu tenho um rosto bem fino, né? E com o tempo vai dando uma enlarguecida, né? É normal. Então eu acabei comprando o tamanho 56. Eu creio que vai combinar bastante com a minha moto, que é prata metálico e cinza metálico e vermelho. Então esse é o capacete aí, né, galera, que eu comprei. É o LS2 Stinger, marca muito famosa aí no Brasil. Então eu decidi investir muito aí num capacete de qualidade. Comprei a viseira cristal. Eu não gosto de viseira escura ou aquelas coloridas. Pra mim dá uma prejudicada na visão, então não sou muito fã. Então esse foi a nova aquisição aí do canal, né, galera? Pra mim, uma proteção a mais aí no andar de moto. Comprei também um suporte pra mim pendurar ele na parede, ó.
Deixa eu mostrar ele pra vocês aí. Você vem e coloca o capacete aqui, ó. Assim. E ele fica aí, ó. Ou também tem outro jeito de usar, né? Que é assim. Porém, eu prefiro do outro jeito. Enquanto não estiver usando o capacete, já tem onde deixar. Então esse foi mais um vídeo aí do Nando. Hoje mostrando aí pra vocês mais uma conquista com muito trabalho. Graças a Deus a gente vem aí conquistando. Então a gente vai aí conquistando. Então, graças a Deus, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um abraço do Nando, valeu e fui!